Fala galera, boa noite. Começando o nosso vídeo semanal de fechamento do Bitcoin. Um pouquinho atrasado. Agora temos uma bebê aqui em casa. É difícil conciliar todos os horários. Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos ver a situação do Bitcoin. Deixa eu pagar essa, essa linha branca aqui. Que era o recorde anterior, né? Estou olhando mais agora para o recorde atual aí dos 73 mil dólares. Gráfico mensal. Vejam. Depois de 7 meses de alta, a maior sequência de alta desde 2012, aparentemente esse mês vai fechar em baixa, né? Ainda faltam 8 dias, mas a gente precisa ter uma alta aí de 9% para não fechar em baixa. Seria lindo, né? 8 meses consecutivos de alta e, salvo engano, seria recorde histórico absoluto. Então seria muito legal. Mas, não sei se isso vai acontecer. 9% não é muita coisa para o Bitcoin, não. Mas, o que tudo indica, o Bitcoin está querendo uma correçãozinha, né? Uma correçãozinha aqui, para depois voltar a subir. Veja como a gente subiu todos esses meses sem nenhuma correção no mensal. Quando a vai para o gráfico de duas semanas, a última base estabelecida no gráfico de duas semanas foi aqui. Está vendo? Então, aqui nós temos uma base... Subiu sem nenhuma correção, nenhum nenhum fundo, só topos. Né? Aqui fez um fundo mais alto anterior, subiu aqui. Agora é um fundo por enquanto. Vamos fazer uma coisa aqui, tirar a escala logarítmica. Quero ver uma coisa com vocês. Deste fundo daqui para o outro fundo, tivemos uma correção de entre 38% e 50%. Aí deste fundo aqui até o recorde histórico. Nós tivemos uma correção agora. Então veja, se a gente for encontrar um paralelismo né, entre esta correção aqui e essa, essa poderia vir um pouquinho mais embaixo, então uns 58, 56 mil dólares. Mas está parecido, tá vendo? Olha como está parecido. Daqui correção entre 38 e 50%, daqui correção entre 38 e 50%. Está interessante. Vou fazer uma outra projeção aqui para a gente ver uma coisa. Olha, deste fundo para este topo, para este fundo, o Bitcoin veio buscar aqui entre 120% e 150% de expansão de Fibonacci. Se a gente tinha a mesma movimentação deste fundo para este topo, para este fundo, entre 120% e 150%, o Bitcoin viria para cá? Entre 100 mil e 113 mil dólares, Brasil? Olha só, hein? Olha só o que seria isso. Daqui veio uma alta de 198%. Olha, de 24 mil dólares para 74. E daqui é, seria daqui, né? Aqui, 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 aqui. É, então, se daqui a mesma alta de 198%, daria exatamente, obviamente, né? vai dar a mesma coisa. Claro, né, Bernardo? Vai dar a mesma coisa aqui, que é a projeção de Fibonacci, extensão de Fibonacci. Imagina Brasil, imagina Brasil, da, do patamar atual, seria uma alta de uns 60, 70%. Interessante, fica com isso na cabeça, hein? Uma possível, depois dessa correção, uma possível nova perna, vindo buscar aqui regiões por volta de 110 mil dólares, não é... Não é impossível, tá? É o que está nos mostrando. Depois dessa alta aqui começou em setembro, corrigiu, pá, foi lá para 73. Agora corrige, pá, vai lá para 110. Seria lindo maravilhoso. Mas voltando ao que dizíamos, portanto, estamos potencialmente fechando em breve, daqui a oito dias, o mês de abril, com possível queda no Bitcoin. Ainda é cedo para falar, né? Faltam oito dias. No gráfico semanal. São algumas semaninhas aqui. A gente, a gente tem feito um fundo. Essa região aqui com um fundo importante. Tá vendo? Se a gente vier aqui no gráfico diário, olha aqui. Foram vários dias. Opa, como desconectou? Tá, tá doido, Brasil? Olha aqui. Foram vários toques nessa região. Tá vendo? Um toque, dois toques, três toques, quatro toques, cinco toques. Tá vendo? Então, esta região aqui. Está qualificada com o um importante suporte, tá? Com o um importante suporte. No meu grupo do Telegram, grupo gratuito do Telegram, se você não está no grupo gratuito do Telegram, entre agora. O link está aqui na descrição do vídeo. Entre agora. Eu tenho falado muito sobre a média de 100 dias. Tenho falado muito sobre a média de 100 dias. E olha só você, como essa média aqui, mais alguns dias, ela entra. Por volta do dia 5 de maio, mais ou menos começo de maio, ela entra nesta região. Eu estou falando do, do Bitcoin encostar na média de 100 dias há bastante tempo. Tá? Então, imagina se a gente lateraliza aqui por mais algum tempinho volta nessa região aqui de forte suporte, bate na média de 100 dias e aí começa a subir. Pode ser interessante, tá? Pode ser interessante esse desenho. Então, fique com isso na cabeça. Fique com isso na cabeça que o Bitcoin pode lateralizar aqui. Vem aqui no começo de maio nessa região. Quem sabe até faz aquele, né, aquele despejo final, recuperação forte no dia seguinte. E aí começa um movimento explosivo de alta. Novos recordes históricos buscando lá 110 mil dólares. É uma possibilidade, tá? Porque eu queria muito ver o Bitcoin tocando a média de 100 dias. É um suporte importante. Voltar nessa região aqui de suporte também é interessante, tá? Também interessante. Dá um susto na galera, susto forte, volta no dia seguinte ou no mesmo dia e aí volta a subir. E aqui, região linda Para pensar em compra, tá? Se vier abaixo aqui dessa região, média de 100 dias, lindo. Se vier também perto da média de 20 semanas, aqui 200 dias, média de 20 semanas, ó, a média de 20 semanas tá nos 53 mil dólares também lindo, tá? Se vem perto dessa região aqui da média de 20 semanas, entre 100 dias e 20 semanas, lindo. É para pensar assim, é para pensar em sim, que, que que emoji que entende compra, tem emoji de compra. Que que é emoji de compra? O que, que é emoji de compra? Não sei que que é emoji de compra, mas enfim, é para pensar em compras nesta região aqui, tá? Entre média de 100 dias, média de 20 semanas. É região muito interessante de compra. Então, Estou bem interessado se o preço vier para cá. É uma possibilidade bem interessante. Tá? Então, Estou de olho em tudo isso para a gente acompanhar com possibilidade de desenvolvimento do Bitcoinzinho. Tá? Apagar todos esses desenhos que eu fiz. Vou dar é pagar de uma vez. Né? Paguei tudo. Tá? Então, olho nisso olho nisso retângulo de suporte média de 100 dias e abaixo da média de 50 dias. como que eu sei Bernardo se a força compradora voltou e não vamos não vamos ir para cá se superar voltar acima da média de 50 dias Voltou acima da média de 50 dias aí vai embora aí não vai ser agora quem vai tocar nessa região mas enquanto estiver abaixo da média de 50 dias, Especialmente se bater de novo nas né, 50 dias como resistência e voltar, aí sim eu tenho mais convicção ainda que vem buscar a média de 100 dias. Tá? Porque historicamente, depois de perder a média de 50 dias, o Bitcoin vem para de 100 dias. Tá? Historicamente é isso. Historicamente é isso que acontece. tá? Quer ver rapidamente aqui para você? Vamos pegar aqui um gráfico, o gráfico mais antigo que nós temos. Do Bitcoin, BLX. Tô vendo aqui gráficos, gráficos diários, escala logarítmica, média de 50 dias, tá? Então, veja aqui você, olha. Média de 50 dias azul, média de 100 dias rosa. Então, aqui, ó, perdeu de 50 dias, veio para de 100 dias. Então, deu certo, ó. Tocou de 100 dias. Perdeu de 50 dias, aqui não, aqui tava abaixo, né? Aqui, olha, perdeu de 50 dias tocou a de 100 dias ia até veio lá embaixo. Perdeu a de 50 dias e tocou a de 100 dias. Perdeu a de 50 dias, tocou a de 100 dias. Aqui estava abaixo. Aqui, estava aqui abaixo, né? Tem que ser a 50 dias por cima, tá? 50 dias por cima, não a de 100 dias por cima. Aqui foi tudo lá na, na no bear market, aqui eu perdeu a de 50 dias, tocou a de 100 dias. Aqui olha só, perdeu de 50 dias, perdeu de 50 dias, tocou de 100 dias. Ó, nenhum ato falhou, tá, perdeu de 50 dias, tocou de 100 dias. Nenhuma vez aqui falhou, hein? Por enquanto. Vamos ver se alguma falhou. ó, Perdeu de 50 dias, tocou de 100 dias. Rapaz, não falha nunca isso? Perdeu de 50 dias, tocou de 100 dias. Ah, aqui não teve, olha. Aqui, ó, perdeu de 50 dias. Lateralizou e não tocou de 100 dias. Então, primeira vez que a gente encontrou aqui, uma, né, então, olha, de quantos que eu, que eu marquei? De quantos foram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De 10 vezes, uma vez não deu certo. Uma assertividade aí de 90%. É isso, Brasil? Ó, perdeu de 100 dias, tô, tô, perdeu de 50, tocou de 100 dias. Aqui estava tá acima, né? Aqui ó, perdeu a de, cem, de 50 dias, voltou, mas depois tocou de 100 dias. Perdeu a de 50. Aqui é 50 dias tem que estar tá por cima. Aqui era bear market. Bear market, aqui ó, perdeu a de 50 dias, tocou de 100 dias. Perdeu a de 50 dias. Tocou de 100 dias. Rapaz, perdeu 50 dias, tocou de 100 dias perdeu de 50 dias, tocou de 100 dias, perdeu de 50 dias, tocou de 100 dias, aqui está, perdeu de 50 dias, tocou de 100. acabou né, chega, tem mais ainda, ou seja, você já entendeu, você já entendeu que na esmagadora maioria das vezes, neste planeta terra, na esmagadora maioria das vezes, quando o Bitcoin perde a média de 100 dias, ele toca, a, perde a de 50 dias, ele toca a de 100 dias. De forma que agora eu também vou acreditar na probabilidade. A maior probabilidade, tendo perdido de 50 dias, é buscar de 100 dias. Mas pode ser que venha aqui, né? Pode ser que a média de 100 dias suba, aí ele volte a cair e toque aqui essa média. Mas a maior probabilidade que eu estou imaginando e vendo nesse momento é realmente é realmente tocar a média de 100 dias, que é o que acontece. Na esmagadora maioria das vezes, como você pode ver agora nessa minha demonstração. Então, é isso que eu estou de olho, tá? Estou de olho na possibilidade de Bitcoin corrigir para a média de 100 dias. E é aqui que eu estou pensando em oportunidade de compra, tá? Oportunidade de compra nessa região aqui, da média de 100 dias. Eventualmente, como eu falei, pode até, né? Vem, vem, dá aquele susto na galera, corrige, sobe no mesmo dia. E aí volta a subir. esse susto aqui, essa queda final que pega o stop de todo mundo, cria pânico no mercado, dá grandes oportunidades de compra, tá? Oportunidades maravilhosas de compra. Então, é isso que eu tô realmente observando. Esses são os pontos mais importantes no Bitcoin que eu tô de olho, tá? No S&P, vamos ver, S&P. E mudou aqui meu gráfico. Olha, o S&P tá tocando a média de 100 dias, tá? S&P, Nasdaq. Olha, Nasdaq tocou a média de 100 dias já. Tem uma semana feia, Nasdaq, hein? Teve uma semana bem feia, Nasdaq, aí. E Dow Jones, cadê você? Dow Jones também. Então, as bolsas americanas tocando a média de 100 dias, se afastando um pouco do recorde histórico. Normal, estavam esticadas, né? Estavam relativamente esticadas. Tinha uma coisa aqui no RSI... RS semanal do Bitcoin. Não vejo nada de errado, tá? Governo 3 dias. 3 dias. 1 um dia. É, eu reforço essa minha ideia. Eu vou reforçar minha, minha análise do Bitcoin. Bater, tocar a média de 100 dias. Que não é tocada desde janeiro, tá? Tocar a média de 100 dias. Fazer ou fazer fundo aqui e voltar a subir, ou toca a média de 100 dias, dá um, uma queda final, assusta todo mundo e volta a subir. Tá? Isso é bem interessante. É isso que eu estou de olho. O Ethereum, vamos ver o Ethereum. O Ethereum está neste momento. Cadê? Ó, o Ethereum já veio na média de 100 dias. tá? Já veio na média de 100 dias o Ethereum. Sinal interessante. Mas também tem pronto aí para voltar a subir daqui a pouco, com o Bitcoin voltando a subir, 54% da, da, da máxima histórica que agora está o Ethereum. Depois de já ter subido, o Ethereum chegou a cair, quanto foi a queda máxima do Ethereum aqui no Per Market? Chegou a cair 82%, quase 83%, já subiu 363%. Agora falta subir só, ó, só subir quatro 4... É só subir 453% no total. Já subiu 361%. E agora falta subir só mais um pouquinho, né? Falta subir mais um pouquinho para bater recorde histórico. Então são esses os pontos importantes para a gente observar, semana importante. A gente tem em breve reunião com decisão do juro americano. Muita coisa aí acontecendo. Bora ficar de olho. Quero reforçar mais uma vez para você entrar no meu grupo gratuito do Telegram, o link está aqui embaixo, justamente para você acompanhar as minhas análises gratuitas que eu faço todos os dias para a gente acompanhar tudo o que está acontecendo no mercado. E quero pedir também para você abrir conta gratuitamente na Bybit, a Bybit que é a corretora parceira aqui do canal que nos apoia e pela Bybit você tem pelo nosso link de parceria com a Bybit você tem desconto nas taxas para para poder abrir conta. Gratuitamente na Bybit, sem pagar nada e ainda com desconto nas taxas. É a corretora que a gente recomenda, que a gente usa, Bybit. E aí você ganha justamente, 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 justamente desconto nas taxas para poder participar e para poder comprar e negociar suas criptomoedas. Então entra no grupo do Telegram, abra conta gratuitamente na Bybit. Eu espero você no próximo vídeo. Muito obrigado, um abraço, valeu e tchau!